geral. Só aqui no Motoca que você curte Las Vegas, garotada. Só aqui. O negócio é o seguinte, essa rua aqui não pode entrar ninguém. É uma ruazinha particular, só para moradores. E a gente entrou e agora a gente está tentando achar um lugar para a gente subir lá no morro, lá no pé da letra lá. Olha lá, ó, tá pertinho, ó. Que legal. Olha que se alguém pegar a gente aqui, estamos fumado. Vai lá. A gente achou uma ruazinha aqui, vamos ver onde que vai dar. Não vai rolar não, não vai rolar não. Tem até helicóptero lá. Acho que não vai dar pra chegar mais perto da placa não. É isso aí, galera. Explorando Hollywood. Ah, porque mãe. Que é isso, velho? O Leon tem quase correr lá atrás. Ali na frente a gente tem os estúdios, tem a porta de entrada ali, só que agora já tá fechado, então não vai rolar. Na verdade nem que estivesse aberto, porque acho que são 90 dólares o passeio, é muito caro, não rola não. Então é o seguinte, dos lugares que eu fui, o que eu mais gostei foi Las Vegas, e daqui de Los Angeles foi... sem dúvida Hollywood, muito mais legal, muito mais divertido. As outras cidades eu achei tudo muito sério demais, assim, sabe? Muito sério, muito sério. Las Vegas é diversão pura, né? O povo fala que é a cidade do pecado, mas na verdade no Brasil você vê coisa muito pior. E Hollywood é muito legal também, muito divertido, assim, é outro tipo de diversão, mas é legal. Pô, tá fechado, vamos espiar por aqui. Eu acho que lá no fundo ficam os estúdios, só que aquele passeio caro pra caramba, que, que na verdade eu tava doido pra fazer. Vai fazer uma semana já que a gente tá aqui. Não, vai fazer 5 dias que a gente tá aqui. E eu tô morrendo de vontade de comer arroz, feijão e ovo frito, meu. Eu não aguento mais comer fast food. A comida aqui, ela é muito cara. Pra você comer e gastar pouco, você tem que comer muito fast food, muita porcaria. Então eu tô sem comer comida de verdade mesmo quase uma semana. Não aguento mais, não aguento mais mesmo. Dê um thank you pra galera. Hello galera, thank you much. I'm in Schmidt, happy to teach you to fly. I'm in my studio. Bom, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu fiz especialmente pra vocês aí. E também fiz esse material todo como uma forma de eu recordar essa viagem. Que foi uma viagem bem legal. Tô com muita saudade da minha família, demais, demais, demais. Assim, não adianta, o melhor lugar do mundo acaba sendo sempre a nossa casa. Mas, então, um abração aí pra quem acompanha o canal. Se você
Um abração para quem acompanha o canal. Se você curtiu esse vídeo, dá um joinha, compartilha aí. E se liga no canal que em breve tem mais novidades. Valeu, galera!